Ah, que legal, apagou a luz já só para filmar. Deixa eu dar um zoom. Bom dia, Wilson. E aí, Bueno? Tá pronto pra Machu Picchu? Pô, meu irmão, meu sonho, meu. 5 horas da manhã, cara. Deixa eu tirar uma foto aqui, Simone. O que tiver de foto depois sua, eu vou mandar tudo por e-mail, tá? Aí você salva lá. Então, mas o filme vai ser mais demorado. Wilson. Oi. Graça. Opa, você obrigado. Você não vai poder ingressar a Machu Picchu se Rio? De cara, mas lá no fundão? Não. Eu quero filmar aqui o... É, você que queria fazer filmagem do Rio? Teve... Não, mas eu quero fazer do quarto da Sloane. Eu não sei onde ela está. Vou filmar. Ah, Simone, eu nem vou mais, porque a Simone já virou destaque. Norma Janete. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia.
hacker. Eu vou pagar tudo nessa agora, se eu tenho todo esse gabarito. Parece.